Aqui, porra. Mete o pé.
Ô, mano. Alô. Fala aí, mano. Eu preciso matar o químico com a sniper, mano. Especificamente com a sniper, né? Oi? Hein? É porque o cara tentou me matar, eu me afastei. Eu dei um tiro nele e me afastei, entendeu? Agora tua ajuda e o cara não entra pro teu time não, entendeu? É 30 ele volta pro time dele e tem 30 segundos pra aceitar seu convite, entendeu? Essa aqui é a pica. Aí o nego não tá mais levantando não, entendeu? Eu tô com medo de levantar. Porque eu levanto, então, meu irmão, tem 30 segundos pra passar pro coito, você fica mirando nele. Olha a merda. Entendeu? Lá justamente onde os caras, eu tava tirando nos caras, tava aqui em cima aqui, ó, tentando pegar o químico daqui, tá ligado? Pulou aí. Missão cumprida. Peguei mais um no sniper. Ô, caralho. Ai, vou cair. Mas pelo menos cumpri minha missão, caralho. Cumpri minha missão. Ah, derrubei dois. Cair pro reboot, ó.